Saudações, galerinha do YouTube, tranquilo aqui quem fala é o Portugue. Bom, galera, estamos aqui para mais um dia do nosso Hardcore Pokémon. Mano, eu fiz algumas cagadas aqui. O que, que eu fiz? Eu não tava gravando e o Neox spawnou um lendário, o Lugia. E eu fui louco tentar capturar ele porque eu tô sem lendário. Eu tô tentando de tudo quanto tempo forma capturar um lendário e não consigo. Eu já fiz Lucky Block Pixelmon com o Kaique, com o Sky e não consegui nada. Então o que, que eu fiz? Eu perdi as minhas Master Ball tentando capturar o Lugia do Neox. E o que, que eu fiz? Eu fui atrás de fazer Lucky Blocks Pixelmon pra mim poder tentar capturar um lendário. Eu fiquei sabendo que o Edu tentou abrir aqui Lucky Block Pixelmon dentro da Jungle e conseguiu o Mewtwo, mano. Então, o que, que eu vou fazer? Eu fiz aqui 41 Lucky Block Pixelmons e vou abrir aqui dentro da Jungle pra ver se eu tenho a mesma sorte de conseguir o Mewtwo, velho. Só que o problema é que eu só tenho Ultra Ball. Eu vou tentar capturar na Ultra Ball. Eu vou ter que fazer milagre aqui. Eu vou abrir aqui mesmo. Deixa eu ver. Eu vou colocar... Vou dar sorte numa aqui pra ver se eu consigo... Spawnar esse lendário aqui, beleza. 61 de sorte, eu vou abrindo, velho. Dane-se. Meu minhau, velho. Pelo amor de Deus, eu não tenho sorte nenhuma nesse negócio aqui. Livro, perfeito, não. Eu quero Pokémon. Kabuto. Que lixo de Pokémon. Que é isso? É sério isso? Não. Tá chovendo. Não. Mano, que o Mil tá fazendo... É de verdade, né? Não, tá de sacanagem. Fica. Pelo amor de Deus. Não. Fica aqui. Filha da mãe. Fica na Pokébola. Eu queria um lendário e apareceu um lendário no meio da jungle, velho. Ah, não. Tá de sacanagem. Volta aqui. Mano, ele é uma bonitinha. Eu quero. O foda é que essa jungle tá atrapalhando tudo pra me pegar esse Pokémon. Cadê o Pokémon? Ficou. Fica. Ah, Jesus amado. Eu tô bem pra caramba, quebrando a minha Ultra Ball também. Fica. Mentira! Não! Eu não acredito. Eu capturei o Mil. Tá de sacanagem comigo. Não. É meu dia de sorte. Eu não tô acreditando. Mano, pera. Eu não vou abrir. Eu vou fazer o seguinte. Eu não vou gastar à toa as minhas Lucky Blocks. O que eu posso fazer? Eu tenho um lendário. Só que eu vou ter que negociar com o cara muito chato, velho. Ele é o cara que quer tudo aqui na série. Acho que vocês até estão sabendo que eu tô falando do Edu. Ele é o único cara, acho que ainda tem Park Ball. E se eu vim lendário, eu posso capturar com a Park Ball. Então, mano, acho que eu vou ter que chamar o Edu e negociar com ele. Não vai ter jeito. Eu vou lá falar com ele. Edu, seu lindo. Edu? Ai, meu Deus. O quê? Eu mereço. O que você merece? Eu mereço. O que você quer? Portuga? Primeira coisa que eu quero é comida. Se tem comida aí, eu tô com fome. Não tem não. Sou sua mãe? Tá louco? Ô, louco. Dá uns pãozinhos. Tô ligado que você tem pãozinho. Dá um pãozinho. Não. Vou trabalhar. Ai, tá bom. Eu vim aqui pro que interessa. Eu fiz besteira. Ah, conta pra mim. Conta uma novidade, tá? Porque você fazer besteira, tipo, é sempre. Não, tá. Eu gastei as minhas Master Ball. Não sei como. Então você capturou o lendário. Isso é o pior. Não capturei. Como que você gasta uma... Não é, é que o Neox spawnou um Lugia no meio do mapa. Eu falei, não, eu quero, porque eu tava sem lendário e eu tentei capturar. Aí você tacou eu taquei que nem uma louca. Por que você não tacou o Pokémon? Eu não vou falar nada, esquece. Mas tá, eu fiz umas Lucky Block Pixelmon, aí eu fui abrir lá na Jungle. Você lembra que você queria abrir lá na Jungle? Eu abri a Jungle, você quase roubou meu Mewtwo. Ainda bem que o João pegou, porque você foi em seco em cima. Ah, verdade. Tá, mas você sabe o que spawnou lá? Você sabe o que spawnou lá? Não. Você não sabe que Pokémon spawnou na Jungle? O Mew, filho do Mewtwo. esse mesmo, eu tenho um. Eu não vi no chat aqui spawnando. Você não... tá mentindo. Ah, tá, pera aí. Você tem um PC? Onde você tem um PC pra te mostrar? Não tem que PC. Tá só no spawn. Vem cá, pera aí, eu vou precisar de comida. Sem comida. Por quê? O que eu vejo com... Eu tenho 1.000. Ah. Você quer ele? Eu troco por umas Park Ball. Você quer? Eu tô precisando de Park Ball. Portugal, olha bem para o meu bichinho. Não, só de sacanagem com isso aí. Não, sério. Level vai, 100. Vai ter que ser melhor, hein? Vai ter que ser melhor. Por quê? O que mais você tem para me oferecer aí? Mano, eu não tenho mais nada.
Ah, você tem, deve ter umas lockpicks na sua mão, não é possível. Ah, eu tenho. Eu abro elas com você, pode ser? Eu quero todos que vim. Tudo que vim de CD, poção, tudo que você vinha assim, eu quero pra mim. Até os Pokémon? Não, Pokémon não, não... Então você só quer CD, você só quer... Sim, sim. E quero ser o meu também, é óbvio. Tá. Quanto você vai me dar de Lucky Pixelmon? Hã? Quer dizer, quanto você vai me dar de comissão? Uma Park Ball. Uma só? É? Você não quer capturar? Não, duas. Ah, eu vou voltar pra minha casa, devia ter... Tá. Vem cá. Muito obrigado pela sua negociação. Ah, tá bom. O que você quer que eu faça? Então, pera aí, eu vou pegar o Mew aqui. O que você vai me dar no lugar do Mew? Um Riolo que você gosta de Pokémon de luta, né? Eu fiquei sabendo. Então, eu vou te dar um Riolo. Um Riolo Shine? Não, um Riolo normal. Você tá aqui, ó, troca. Aqui, ó. Ô, dá uma comida, pelo amor de Deus. Eu tô passando fome aqui. Oh, meu Deus, você é chato, hein, Portuga? Ô, eu tô sem comida, velho. Você só vem pra pedir pra mim, você não vem? Você não vem uma vez pra me ajudar. Eu tô te pra ajudando. Pra pedir, você vem, né? Eu tô te ajudando agora aqui. Não tá me ajudando nada, eu só quero fazer experiências com esse Mew aí. Sério? O que você quer fazer com ele? Experiências. Não é dessa conta. Tá. E agora? Você vai abrir junto comigo, né? Vamos lá pra fora. É que eu tô louco pra que venha alguma coisa boa. Eita, o que é isso aqui? Oh, Luxure. Vai lá, vai. Vai, Portugal, você consegue. Fé em você. Amparo. Já vou te dar sua Park Ball aqui, ó. Porque se vir alguma coisa, você não fica chorando pra me pegar, né? Acabou o Pokémon. Já vou embora. Vai, tô. Vai, Portugal. Vamos rápido. Eu não tenho dia inteiro. Então vai, ó. Tô abrindo. Calma. Não me apressa, não. Eu tô aqui fazendo várias coisas. Você tá parando pra pegar um Pokémon desse, sendo que pode vir um lendário nessa sua Master Ball. Eu não tô acreditando nisso. Portugal. Calma. Você... Vai. Acelera. Tenho muita coisa pra fazer. Vamos, você consegue, garoto. Cruza os dedos. Viu um Bob, ferrou. Vou tentar matar ele. Ai, ferrou. O Pokémon me desafiou. Pera, não, ele não vai te bater, ele tá parado. Ele tá me perseguindo. Deixa eu tentar pegar ele. Mata. Ai, filhão. Tô tentando, mas tá complicado. Eu tô tentando bater nas costas dele aqui. Uou, sai de perto. Tô saindo, ferrou. Tem coisa ainda? Tem balde d'água? Não tenho. Joga aqui. Eu não tenho também, corre. Pagou. Não pode ficar perto da minha espada tem poderes. Minha espada é de luck. Olha lá, ó. Matou. Matei. O que ele deu? Nossa, peitoral bom. Opa, ele deu carninha aqui de que dá pra colocar de azar, ó. Pega aí, ó. Carninha que dá pra colocar só luck pick seu mão de azar. Tô, eu tomo. Aí, vai que vem umas... Toma um disquinho de presente. O que é isso aqui? Ah, não quero isso aqui. Por quê? Isso aqui é ruim. Tá, coloca de azar pra gente ver o que vai vir. Menos 10 de azar. Vai lá. Cuidado. Opa. Tem Lucky Block e diamante. A maçã. Me dá. A maçã. Combinado, né, cara? Tá, a maçã, toma. Muito obrigado. O diamante eu posso pegar. Diamante eu vou pegar. E o Lucky Block também? Também. Vai lá, Portuga. Vai, Portuga, você consegue. Sorte, garoto. Pera aí. Cadê? Vou colocar sorte na minha Pixelmon aqui. Sorte, garoto. Lendário. CD. Coisas boas pra mim. Você tá querendo CD, você não tá querendo lendário, né? Não, tô torcendo pra você. Tá de sacanagem. Ô, eu coloco sorte nesse negócio aqui, vem só porcaria. É normal. Sneasel. É um CD. Opa. Ele acha que é de Poison esse CD aí. Opa, esse CD aqui a gente vale ser observado. Nada de bom. Vai. Mais um. Ah, o Portuga, você não... Mano, você é muito azarado. Abro você, então, vai. Já que eu tô azarado, abro você. Eu não, é você, essa porra sua. Ah, lá, não vem nada. O que é isso aqui? É Zinco, você não quer Zinco? Porque é Pokémon? O que Zinco faz? Eu sei lá o que faz, não sei. É uma proteína aqui, né? Tá, mais um. Deixa eu ver. Ó, opa. É leite isso aí. O que leite faz? Acho que tira efeito do Pokémon, não sei. Deixa eu ver. Ó, uma Blastoise, velho. Portuga, você tá muito azarado. Era pra vir um lendário já. Não. Sai de perto, corre. Corre, que você deixa lento. Você vai ficar sem bater nos outros por 50 horas. Sai de perto, isso. Eu saí fora daqui. Tô vendo? Nem deu tempo pro bicho chegar perto de você. Lógico que eu segui o seu conselho. Vai. Um chato. Não, esse mas... Esse Pokémon combina comigo. É, combina muito. Também não. Ó, tem uma esponja ali, você não quer esponja? Não. No Portugal, você tá azarado, mano. Nossa, você tem bastante, hein?
Queria falar não, mas tem bastante liquidação, hein? Ah, leite. É, acho que é leite agora. Deixa eu ver. Agora é leite. Nidoran. Ah, mano, tá de sacanagem. Eu tenho problema. Eu tenho um problema de... Ah, Flygon, velho. Só tem mais três. Ele não vai vir lendário, não vai vir lendário. É, Portugal, eu tô vendo que ele não vai vir lendário pra você. Eu estou me retirando aqui. Você está com muito azar. Muito azar, eu não gosto disso, entendeu? É, então, eu acho que eu vou me retirar. Você, por favor... Estou já até mandando mensagem aqui pra alguém vir me buscar aqui, porque eu já não ando mais de a pé. Oxi. Por favor. Amigo do coração, por favor, pra eu vir me buscar. Ah, acontece, né? Portuguinha, acabou suas aqui pro seu mão? Acabou. Sério? Sério. E não veio nada? Não veio lendário. Que dó. Pô, dá um lendário aí, Lido. Que dá lendário? Tá louco? Dá um lendário aí, pra nós, tá, hein. Tá louco? Tá loucona? Os necessitados da vida, hein. Tá loucona? Já te dei uma Park Ball de brindes aí, ó. Ô, abre uma pra nós aí, já que você tá... Abre aí. Ó, eu vou falar um negócio. Essa daqui... É uma Lucky porque seu mundo do azar. Você quer abrir? Eu quero. Daí. Tem certeza absoluta? Tenho. Não, mas, tipo, tem que ter muita certeza, porque, tipo, se vir azar, aí já não é culpa minha. E se vir doce raro? E se vir doce raro é meu? Não, você vai me dar um 5, pode ser? Se vir outras coisas, talvez eu possa te dar, mas... Doce raro já não rola, né? Doce raro já não rola. O que você acha? Você abre pra mim ou não abre pra mim? Eu abro. Tem certeza? Você não vai dar pra trás? Não. Tá, deixa eu só, então, arrumar minhas coisas aqui, pra que caso venha doce raro, eu consiga... Guardar meus itens, né? E você não roube. Por que eu vou roubar? Então vamos jogar isso aqui fora. O que mais pra jogar peixe cru jogar fora? O que mais que eu jogo? Pedra de fogo jogar fora. Pronto. E agora, Portuguinha? Você não vai colocar aqui em cima, né? Vem aqui. Ah, mano, eu peguei os itens aqui no chão que você jogou. Eu também tava me livrando das coisas. Tá, vai lá, ó. Ah, deixa eu sair de perto! Você é louco! Mais uma. Deixa eu sair de perto. Tem leve ball. Que é isso aqui? Não vem nada. Portuga, você tá com azar, hein? Eu tô falando que eu tô com azar nesse negócio? Mano, você tá com azar, hein? Ninguém acredita em mim. Nossa senhora, não sei o que fazer com você não, mano. Sério, eu tô tentando... Eu ajudei todo mundo, mas, tipo... Você tá apelando já, não tem mais o que fazer com você. Doação de Pokémon. Você tem... Não, que doação? Doação, tá louco? Doação não se faz, não. Por quê? Como não? Tá doidona? Ajuda a caridade. Não, deixa eu ver, deixa eu tirar aqui mais uns itens. Vou tirar esse balde aqui também. Se vir coisa. Se vir coisa de CD, esse negócio é meu, vai. Não vem. É um Blastoise. Um Porygon. Mano, de azar não tá vindo nada. Não vem nada, Lucky Block, eu não posso. Você é azarado, deixa que eu quebre esse negócio. Ah, Edu! Edu! Se for melhor, vamos trocar. Eu tenho um recorde aqui. Tá, então tá. Eu quero melhor pra mim. Eu quero melhor pra mim. Combinado? Combinado, vai. Dá licença. Por favor, pode vir aqui, mini Rayquaza. Que daqui é um mini Rayquaza. Eu tenho... Ferrou. Aqui. Portuga, não tá dando, ele tá pulando toda hora. Pera, deixa eu tentar. Não, eu tenho que pegar eu pra ver qual dos dois que é melhor. O meu, esse daí que tá aí, né? Não, aí eu troco e você vê, calma, relaxa. Não, eu não quero ficar trocando. Vai fazer rápido esse negócio. É assim, vem aqui. Vem aqui, Rô. Vamos fazer uma coisa boa. Vamos fazer uma coisa boa aqui pra gente. Vem aqui. A hora que ele voar, eu vou pegar. Eu acho que vai ser meio difícil, hein? Não vai, não. Cadê ele? Ele tá descendo. Tá descendo? Tá. Tá descendo, peguei! Eu consegui. Deixa... Eu consegui. Esse é meu, Portuga. Não, tá, tudo bem. Deixa eu tacar nele, deixa eu tentar. Peguei. Ah, Portuga, você é muito chato, mano. Também, ó, vou abrir outro, vai vir outro lendário, você vai ver, ó. Funcionou. Vamos lá, eu quero só ver se isso daí é bom ou não é. Tá aqui, cadê você pra mim trocar o Rayquaza? Tá, eu quero ver se ele é bom ou não é. Eu quero só... Quero testar. Deixa eu ver se ele é melhor que o meu.
Muito obrigado, muito obrigado. Aí, agora a gente vai testar aqui os nossos Rayquazas pra ver qual é melhor. Nossa, esse aqui tem Dragon Rage, tem Fly, tem Ultrage. Nossa, tem vários ataques bons. Caramba, o meu outro não tem tantos assim. Interessante, mas eu acho que eu vou ficar com os dois, né? Porque a Lucky Pixel mora a minha. Mais certo do que eu ficar com os dois, né? Você não acha? O que? Ô, louco! Ô, Portuga. Eu tô sem lendário! Eu te dou uma Park Ball pra você de volta. Como que eu vou conseguir pegar outro lendário? Eu tô com azar. Tá bom, vai. Eu vou te dar. Só me devolve minha pedrinha que tá com ele. Qual pedrinha? Tá no Rayquaza, é a pedrinha. Tá aqui. Esse aqui era o teu que você tava usando? Era o meu. Eu gostei do pequenininho, eu adorei ele. Adorei o pequenininho. Nossa senhora, não tem espaço pra nada, mano. Não tem espaço pra nada. Tô lotado, eu preciso de um Ender Chest. Se tivesse um Ender Chest, eu abri mais uma Lucky Block com você aqui. Ender Chest? Mas dá pra nós fazer um Ender... Ah, não dá, não. Falta Ender Pill. Eu não tenho. Ender Pill eu tenho, só quero saber se você tem aí, sei lá, um pozinho de Blaze, assim, sabe? Esse aqui? Então, né, a gente pode conversar aqui, fazer um olhinho assim pra você me dar assim uma... Aí, ó, o que você acha? Eu posso abrir aqui umas 4 Lucky Picks que eu tenho aqui ainda. Dá sorte? É que dá sorte, você acha que eu tô rico? Aqui. Sem comida, dá comida também. Não, aí esquece demais. Eu tô passando fome, eu não tô conseguindo nem andar nesse negócio aqui. Eu tenho que ser muito chato. Comida. Você vai ser muito chato, um pão. Por que só um? Que é o que eu tenho, Tô, vou abrir com você aqui, já vou embora. Não tô aguentando. Mano, você é muito peduncho. Vai lá, abre. Só pra não vir nada também. Porque você tá muito azarado. Só pra não vir nada. Aí, eu falei. Vai mais um. Eita! Dá Park Ball. Que dá Park Ball? Você vai fazer com as suas Ultra Ball? Eu vou até abrir as outras aqui pra você ficar meio confuso, ó. Se vir alguma coisa, ó, já vai vir agora. Aí, não vem nada. Ó, mais uma aqui, ó, da boa. Não vem nada também. Não vem. Opa, veio um Metagross aqui, um Salamence, um Dragonite aí. Tudo pra você aí. Vai se virando aí pra capturar os Pokémon com a sua Ultra Ball. Ô, Edu! Eu sinto muito, mas é hora de eu ir embora. Tchau, Portuga. Tchau. Ferrou. Eu vou conseguir capturar tudo isso aqui. Pera aí, vou fazer o seguinte. Eu vou lutar com o Lugia aqui. Vai, filha da mãe. Ferrou. Chandelure. Ah, não. Vem cá. Filha da mãe. Eu vou te capturar. Não. Mano, eu vou ficar sem nenhum Pokémon. Filha da mãe do Edu. Vem! Eu não vou conseguir capturar esse Lugia. Tá de sacanagem. Oh! Ele tá de zoeira com a minha cara. Eu tô ficando bravo. Vai, filha da mãe. Não foi. Ai, meu Jesus amado, eu não vou conseguir capturar esse... Eu tô quase desistindo. Mano, eu vou tentar capturar esse Metagross. Dane-se. Deixa ele tentar capturar ali. Eu vou tentar capturar o Metagross, dane-se. Ele tá me atrapalhando. Eu tô ficando bravo. Eita. É forte esse Metagross. Deixa, eu já tenho o Rayquaza. Dá pra treinar esse Rayquaza aqui. Pera aí, agora. Ultra Ball. Enquanto ele tá perdendo tempo ali no... Filha da mãe. Vamos lá. É agora, fica. Fica, filha da mãe. Olha esse Pokémon, velho. Ele vai matar meu Scizor. Filha da mãe. Paralisa. Deixa paralisado, boa, Jolteon. É agora. Eu tenho 14, eu tenho que capturar. Vai, fica. Mano, ele tá matando todos os meus Pokémons, filha da mãe. Tá no vermelho. Será que vai matar tudo, velho? Tá paralisado, tá no vermelho. Eu não vou conseguir capturar nada. Como que esse filho da mãe não fica na Pokébola? Como que esse filho da mãe não fica na Pokébola?
Vai, Ultra Ball, agora, pelo amor de Deus. Ele nem para dentro do rolê, velho. Vamos tentar essa level ball aqui. Ô, ele não para. Jesus, para. Para. Tá de sacanagem. Eu tô ficando puto com esse negócio aqui. Eu tô muito azarado. Eu tô muito azarado. Não dá. Mano, como que não fica na Pokébola? Mano, o pessoal vai me xingar. Eu deixei de pegar um Uga pra pegar um Metagross. Eu deixei... Eu não sei o que eu faço da minha vida. Eu vou me matar. Eu vou matar. Eu vou entrar em depressão esse negócio aqui. Mano, não fica. Não fica dentro da Pokébola. Fica. Olha isso. Não, tá de sacanagem. Eu não peguei. E o Metagross voltou com a vida inteira. Ah, mano, eu tô desistindo. Eu não vou conseguir capturar nada nesse negócio aqui. Mentira. Consegui. Aleluia. Ah, nossa senhora. Filha da mãe. Até que enfim eu capturei. Depois de 27 mil Pokébola, eu capturei o danadinho desse Metagross. Meu Deus do céu. Eu achei que não ia capturar esse filha da mãe de jeito nenhum. Eu já tava ficando puto pra caramba. Eu não tava acreditando que esse filha da mãe ia fugir de mim. Mas dane-se, eu peguei você. Eu peguei você. Minha equipe está quase sendo completa. Eu deixei o Lugia. Deixa. O Edu ainda tá lá no Lugia, velho. Aquele Lugia lá vai ficar ali durante um bom tempo. Enquanto ninguém jogar uma Master Ball nele. Ainda tem aquele Dragonite e aquele Salamence. Eu não sei se compensa eu tentar capturar. Ou compensa. Mano, sabe o que eu vou fazer? Eu vou upar o meu Pupter. Eu não vou capturar o Dragonite. É... 65, velho. Eita, pega. Vamos trocar aqui pro... Chandelure. Vamos lá, Chandelure, vamos upar meu Pupter. Já dá aquele Confusion Ray maroto. E vamos dar Fire Blast nele. Filho da mãe. Não ataca. Filho da... Não vai matar. Não tira efeito nenhum. Vamos ver esse Rex, ataque fantasma. Recuperou vida, safado. Bate. Isso. Boa, Chandelure. Ele tem recover. Esse Dragonite tem recover. Eu vou capturar ele. Vamos tirar a vida desse safado. Mais um. Mais um Rex. Boa. Eu vou capturar. Lógico que eu vou capturar. Tem recover? Lógico. Só vai. Não, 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 não. Fica, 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 fica. Não. Não. Captura. Fica, filha da mãe. Vai, vai. Vai. Capturei. Boa, capturei o Dragonite. Agora só tem o Salamence. Mano, o Salamence eu vou matar. Não, o Salamence eu vou matar. O Salamence não, ele tá fraco. Eu vou matar. Troca por o vamos ver, o Rayquaza. Rayquaza vai destruir ele. Deixa eu ver, Crouch. Boa. Mais um. Crouch. Perfeito. 48. Mano, então é isso. Capturamos todos os pokémons aqui. Infelizmente não deu pra capturar o Lugia, mas a gente conseguiu um lendário. A gente conseguiu mais outros pokémon pra gente completar nossa equipe aqui. E ficar mais zica nesse negócio aqui. Mano, então é isso. Vamos treinando mais esses pokémons aqui.